TBO Notícias, a informação com credibilidade. Em fila, esses adolescentes tomam remédio contra a verminose. A dose enviada pelo Ministério da Saúde deve ser ingerida uma única vez por ano e é essencial no tratamento contra vermes, parasitas transmitidos, por exemplo, por alimentos mal lavados ou carnes mal cozidas. Neste outro ambiente, eles realizam uma avaliação dermatoneurológica, exame físico capaz de identificar se o paciente está com hanseníase. Foi através destes atendimentos que Mato Grosso deu início à 5ª Campanha Nacional de Hanseníase, Verminoses, Tracoma e Esquistossomose, na Escola Estadual em Várzea Grande, professora Gerci Jacob. Mato Grosso, dentro da região centro-oeste, é onde tem maior número de casos. E pelo contexto da localidade, do envolvimento da secretaria, da prioridade que o governo deu para hanseníase na sua gestão. Então, tudo isso foi favorável para o Ministério entender que Mato Grosso poderia estar fazendo o lançamento dessa campanha. Mato Grosso participa da campanha desde 2013, onde apenas 30 dos 141 municípios aderiram à edição, com a participação de 663 escolas. Já na edição de 2018, o número mais que triplicou. Desta vez, 101 municípios e 1.100 escolas do estado aderiram à campanha. Só em Várzea Grande devem ser atendidos 17 mil alunos de 5 a 14 anos. Mas a meta é alcançar mais de 330 mil estudantes. O resultado superou a expectativa do Ministério da Saúde, que considerava como prioritários apenas 69 municípios do estado. Isso demonstra um comprometimento tanto do governo quanto dos municípios, né, no enfrentamento a essa doença. Para a detecção de casos de hanseníase, a estratégia da campanha consiste na utilização da ficha de autoimagem. Contempla sinais e sintomas sugestivos da doença. A ficha é entregue a cada aluno, a qual é preenchida pelos pais ou responsáveis e posteriormente devolvida na escola. As fichas são avaliadas por profissionais da saúde e, em casos com lesões suspeitas de hanseníase, encaminhados para análise e início do tratamento, caso confirmado o diagnóstico. Essas avaliações em escolas são de fundamental importância para que se evite, se ache o quanto antes o diagnóstico da hanseníase e se evite complicações, sequelas para uma criança ou um jovem que tem toda uma vida pela frente. A doença milenar, que antes era conhecida como lepra, adoece cerca de 2 mil crianças por ano no Brasil. Os dados preocuparam Luiz e Ivana, pais de um aluno de 11 anos, que cursa o 7º ano na escola. A gente tem que participar para poder, né, não deixar passar nada, porque tudo o pouco que a gente pega conhecimento é muito importante para, né, a gente poder se livrar do pior depois, né? Milene é aluna do 9º ano. Ela entende a importância da campanha, tanto como prevenção quanto para o tratamento daqueles que já sofrem com a doença. Olha, eu particularmente acho muito bom, por causa que às vezes nós mesmos vemos uma mancha na pele e achamos que isso é natural e acabamos deixando passar. E aí isso pode provocar mais danos com o passar do tempo. O Brasil é o segundo país no mundo em números de casos de hanseníase e perde apenas para a Índia. Dados do Ministério da Saúde apontaram que no ano passado mais de 25 mil pessoas descobriram a doença causada por um tipo de bactéria. É importante que a população saiba que está numa região, num estado, onde tem muitos casos e que qualquer sinal ou sintoma deve procurar o serviço de saúde, deve procurar uma unidade de saúde. E os sintomas são esses: é mancha na pele, é uma área anestésica, mesmo que não tenha mancha, é uma mão ou um pé que tem uma sensibilidade alterada, que tem uma alteração de força muscular. Então são sintomas que devem buscar o serviço de saúde, porque pode ser uma suspeita de hanseníase. A semana de mobilização nacional da campanha ocorre em 2.700 municípios,
Ao todo, serão beneficiados mais de 8 milhões de alunos, matriculados em cerca de 40 mil escolas públicas. As atividades encerram em 30 de junho. TBO Notícias, a informação com credibilidade.